Já faz um tempinho depois do nosso último diário da queda de cabelos, né? Então hoje eu vou trazer para vocês alguns produtos que têm ajudado a solucionar esse problema. Que sim, gente, eu já estou ficando melhor da queda de cabelo. Quem me acompanha aqui no canal sabe que a gravidez piorou a minha queda de cabelo. Muita gente diz que na gravidez o cabelo fica bonito, mas eu não percebi isso. Então eu tenho lavado mais frequência o cabelo, tenho lavado o cabelo quase que todo dia. Acho que quando eu não lavo, eu passo no máximo um ou dois dias sem lavar. É demais assim pra mim. E uma coisa que fez diferença, e muito, é utilizar shampoo sem sal, sem parabenos. Hoje em dia, graças a Deus, a gente tem muitas opções de marcas que estão tirando sal e parabenos. É, por exemplo, nós temos a Ienza, nós temos a L'Oréal, que lançou o Light Pool, que é um produto excelente para quem quer tirar tudo isso. O que eu mais uso, gente, é isso aqui da Herbal Essences. Já tem no Brasil também. Essa aqui é uma versão que é para cabelo ondulado, não tem no Brasil ainda. Mas é o que eu mais tenho utilizado, por isso que eu estou mostrando aqui no vídeo. Mas existem outros e outros tantos shampoos sem sal, sem parabenos, principalmente em lojas de produtos naturais. E eu uso esse vídeo para cabelo ondulado, porque meu cabelo ele é ondulado. Então é o que eu uso, é a versão. É um tipo de produto que ajudou muito na queda, gente. Demora para pegar no tranco. Ah, shampoo sem sal, sem parabeno, não faz espuma e tal. Gente, não se pode ter tudo, né? Mas o importante é que lava, que limpa e que o seu cabelo ele vai passar por esse processo. Você hoje usa shampoo comum e tal, quando você começar a usar esse tipo, você vai perceber assim que seu cabelo ele vai dar um negócio diferente. Mas que se você continuar usando, como eu continuo usando há muito tempo, uma hora seu cabelo acostuma e ele vai se aproveitando desses benefícios de não ter sal, não ter parabeno, nada que prejudique a qualidade dos seus fios. É, já tem aí mais de 2 anos que eu uso shampoo sem sal. É mais de 1 ano que eu tô chegando a isso, shampoo sem parabenos. Eu tô gostando muito disso. E fez diferença, gente. Eu notei que fez muita diferença na queda de cabelo. Quando eu uso, eu recebo muito shampoo pra testar, né, gente? Então quando eu uso esses shampoos com parabenos, com sal e tudo pra testar, eu percebo assim que cai mais. Eu percebo que meu cabelo me dá uma... Opa, o que aconteceu? Ele dá aquele sustinho. Mas ele não volta a cair como antes, ele tá, gente, sinceramente, muito melhor. Outro produto que fez diferença pra queda de cabelo, gente, esse aqui não é propaganda, tá, gente? É recarga de proteína. Esse, no caso, é da Ienza, é o Whey Fit Cream. Esse recarga de proteína, gente, é um nível em potência capilar com filtro solar. Eu percebi que ele ajudou muito, muito, porque os dias que eu usava ele, meu cabelo ele ficava mais resistente, mais forte. E até pra na hora de pentear não caía tanto fio. Então, tipo assim, não era na hora que eu passava que eu sentia, mas eu percebi assim depois. E eu ficava sempre com aquilo, será que foi do produto? E aí eu comecei a ler o rótulo. E fui pesquisar na internet a importância de você ter, a importância de estar alimentando o seu cabelo com proteína. Porque o fio, ele é proteína, gente. Então, é muito importante você ter esse cuidado e ter produtos que você consiga alimentar o seu fio também de fora para dentro, porque de dentro para fora existem outros produtos que inclusive eu já falei por aqui, mas esse daqui, ó, tem creatina, proteína da soja, proteína do leite, creatina da potência, proteína da soja resistência e proteína do leite nutrição. Então você está nutrindo os seus fios, está dando força para eles, tipo assim, dá um apoio, tipo, cara, se agarra aí, não cai não. Então, foi um dos produtos que me ajudou bastante. Esse, por acaso, esse é da Ienza, o Whey Fit Cream. Não dei nada por ele, por acaso, me ajudou na queda de cabelo. Não tem nada que diga, gente, que ajuda na queda de cabelo, que nada. Mas, por exemplo, pela minha experiência, ajudou muito. Você pode usar outros produtos, você que, assim, você que tem problema com queda de cabelo, gente, não é recomendado ficar usando muita química, alisando, escovando, chapinha, tudo isso. Química, pintando, prejudica. Eu tô doida pra pintar meu cabelo, não tô pintando, mas eu tô cheia de cabelinho branco. Mas tô controlada, porque primeiro eu quero dar volume pro meu cabelo, ter certeza que ele tá bom antes de meter química aqui. Falei de hidratação, de produtos de fora pra dentro, agora eu vou falar de dentro pra fora, gente. Tomei alguns Nutri Cosméticos que me ajudaram bastante. Vou voltar a falar aqui. E Makeup Rev, tem uma caixinha aqui, ó, já me esperando. Vou voltar a tomar.
O Imecap Reagente é um produto que também alimenta o fio de dentro para fora. Tem vitaminas, um monte de componentes que ajudam. Só que não é a jato, não é uma caixa que vai fazer efeito, gente. Não é. Então, quem está pensando em fazer tratamento com Imecap Re, bota aí 3 caixas para começar, porque é um tratamento médio a longo prazo. Já o que eu estou tomando, já está acabando e eu pretendo continuar, é o Anacaps. O Anacaps, para mim, ele deu muita, muita diferença no tratamento da queda de cabelo. Ele também tem suplementos, zinco, selênio, vitaminas, biotina, niacina, ácido fólico. Gente, ajudou, tá? Mas foi um tratamento de 3 meses. Não foi uma coisa assim milagrosa que eu comecei e na primeira cartela acabou e eu tô vendo o resultado. Não. Foram necessárias 3 caixas para eu perceber efeito. E 3 caixas tomadas certinhas. Essa daqui já é uma outra cartela, uma caixinha que eu tenho à parte. Porque eu depois desses 3 meses tomando na cápsula, eu falei que eu ia dar uma pausa. E eu vou dar. Estou dando essa pausa. Na verdade, porque o último comprimido que eu tomei da cartela daquela de 3 acabou esses dias, anteontem. Então, eu tô guardando essa caixinha aqui, eu vou voltar a tomar ela. Mas assim, futuramente, vai ser só uma caixinha simples, tipo, olha cabelo, isso está sendo cuidado ainda. Porque eu não acho que eu tenha que fazer esse tratamento constante. Tem uma coisa que você tem que fazer, dá uma pausa, relaxa, observa o seu cabelo como é que tá e continua. Aqui ele ajudou muito. No cabelo, gente, ele não cai mais tantos assim aos tufos e tufos no banho. Eu acho que cai, como todo cabelo cai, mas não é uma coisa que me assusta mais de vou ficar careca. Outra coisa que fez muita diferença, gente, deixa eu mostrar aqui, ó, vitamina D. A minha é essa aqui, ó, DOS, DOS. É uma amostra grátis que eu recebi da minha ginecologista. Ela falou, Priscila, você precisa tomar vitamina D. Aí explicou os N motivos, blá blá blá. E eu reparei e fui pesquisar, gente. A falta de vitamina D é uma das maiores causas de queda de cabelo, vocês sabiam disso? Então, acho que não custa muito caro, acho que 30, 40 reais. Você pode comprar aqueles em gota, gota também tem aqui. Essa aqui foi a cartela que eu recebi da minha ginecologista, como eu falei, de amostra grátis. Tomei, reparei muita melhora, gente. Muita melhora mesmo. Essa daqui, porque ela não me deu só uma cartela, ela me deu umas 5 cartelas, cada uma com 10, 15. Então tá durando, tá rendendo, eu tô percebendo que a vitamina D ajudou muito, não só a minha disposição, as coisas pro dia a dia, mas também pra queda de cabelo. Outra coisa que ajudou também, deixa eu te mostrar, é biotina masculina. Não masculina de feminina, mas biotina masculina. São 2 vitaminas muito importantes pra alimentar o fio capilar. Então, encontrei, ó, no Mundo Verde, tá aqui, ó, R$ 35,00. Onde eu encontrei. Tô tomando, vou mostrar pra vocês, uma cápsulazinha assim, ó. Um gostinho assim meio salgado, que eu não engulo essas cápsulas, né? Eu abro e tomo um pó. Mas também alimento o fio e é o que tá ajudando meu cabelo a crescer mais rápido. Então, eu como fiquei com muitas falhas, ó, minhas falhas estão sumindo, gente. Não sei se vocês vão lembrar dos outros vídeos, como é que eu tava, mas olha só, fiozinho nascendo. Outra coisa também que fez diferença, gente, ferro. Gente, falta de ferro também ajuda na queda de cabelo. Então é importante pra vocês continuarem a tomar ferro, ter cuidado com a anemia, porque ferro, falta de ferro também ajuda na queda de cabelo. Isso aqui, gente, foi um combo que eu tô tomando de vitaminas e olha, tô ficando muito melhor da queda. Acho que se vocês estão me acompanhando aí nessa saga desde o início, vocês estão percebendo quanto que era ralinho. E agora já tá aumentando, ó. Ó, ainda é pouco, mas olha como é que já tá aumentando. Eu já não tenho mais vergonha de andar na rua. E olha aqui em cima, ó. Já tá ficando mais preenchido. Então, é um conjunto de coisas, gente. Não é uma solução milagrosa. Vocês vão encontrar cada um no caminho de vocês. Essa foi a minha experiência. Vitamina D, tomando tricosmético, ferro, ácido fólico principalmente. Biotina, quem quer nascer cabelo mais rápido, por exemplo, pra preencher. O meu cabelo parou de cair, mas eu queria que ele crescesse. Biotina nele. Então preste atenção nisso que eu falei, de shampoo sem sal, sem parabenos, e faça o tratamento a longo prazo, não espere um milagre pra ontem. E sempre, gente, procure médico, dermatologista, se você é mulher também procura sua ginecologista e faça
um apanhado juntos do que pode resolver o seu problema. Se você gostou desse vídeo, deixe seu curtir e não esqueça de se inscrever aqui no canal. Logo mais eu volto com mais um diário da queda de cabelos. Beijo, tchau!